pedra comigo a flecha da pasta. E o que sabe ali embaixo do meu dedão? Vive bem longe, filha das florestas. Bem-vindo ao povo Tabajara, a cabana de Araque. Ele veio, pai. Veio, vem. É tu foi que traz os jovens perderam a cabana de Araque. Vieste bem, ó, estrangeiro. Os Tabajaras têm 1000 guerreiros para defender e mulheres para servir. Obrigado pelo agasalho. Assim que o sol nascer, eu irei embora. É tu foi que eu sirvo. Ele te trouxe, ele te levará. Todos guerreiros brancos, meu nome é Martin. Você feriu meu coração. Você estava no bosque com o estrangeiro. Ele é hóspede de Araquém. Quem ofender o estrangeiro, ofende o pajé. Eu tô com raiva, eu estrangeiro deverá morrer. A filha de Araquém é mais forte que o chefe dos guerreiros. Ela tem aqui a voz de Tupã, que chama pelo seu povo. Você não irá chamar. Não, porque Irapuã vai ser punido pela mão de Iracema. Seu primeiro passo é a morte. Foi o grito da Yuma que me acordou? Não! Foi o grito de guerra do guerreiro Calbi! Teu hóspede já não pisa mais nos campos dos Tapajaras. E é hora de vocês se separarem. Que guardas tu em teu seio, virgem formosa do sertão? Não consigo mais viver sem ti. O sangue já corre no seio de Iracema. Estou esperando um filho seu. Filho, dizes tu? Tu és Moacir, filho do sofrimento. Iracema! Recebe o filho do teu sangue. Chegastes a tempo. Meus seios ingratos já não tinha mais alimento para dar. Não! Leque, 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 girando, girando, girando pro lado, girando, girando, girando pro lado. Leque, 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 leque. Sim, mas não é ele que tem que estar lá. Obrigado pelo agasalho, assim que o sol nascer. Você feriu meu coração. Você estava no estrangeiro com... Foi viajar. Estou com raiva. O estrangeiro parece que vai morrer. Mas você não irá chamar. Você não irá chamar. Estou esperando o filho seu. Meu? Não é daquele negão, era quem? Fuma, fuma, fuma. Folha de bananeira. Tu és como assim, filho do sofrimento. Meu. Não morra, vai, nega velha. Só os peitinhos. Fuma, fuma, fuma. Olhar de bananeira. A grande árvore, o seu moço escondido. Ho, ho, ho. Merry Christmas.